G4. Giovani. Está enfrentando um bom time. Comandado aí pelo Marcelo Cabo, que é o time do CSA. Daniel Costa. Aí o lançamento ali pelo meio, a infiltração. Olha o Michel Douglas, arriscou, bateu! Gol! Do Goiás. Olha a bola com o Kaique, esticada. Passou Carlos Eduardo, foi por baixo. O Yuri que fez a proteção, evitando que o Carlos Eduardo chegasse com o pinche Eduardo. Preferiu trabalhar com o Pedro Bambu. Carlos Eduardo vai ao fundo, vai cruzar, vem para a grande área. Chega com tudo, mandando para fora. O Yuri ali... Dominou bem. Yuri bem na roubada. Chegar mais junto ali, mete o baiano muito isolado. Porque o meio de campo do CRB não tá funcionando. Não tá conseguindo ser criativo. Não trabalha bem com a bola. Se apertado por Didira, Feijão chega recuperando, Yuri. Ficou foi o Yuri, conduz pelo CSA, Daniel pro Yuri, CSA 10 com perigo, soltou na ponta, o Rafinha recebe. Ele... Chega bem aqui pela esquerda. Tirou o Yuri. Costa, Yuri, escapou bem da falta.
respiro. John Lennon. Aí ele recua. Yuri quase saiu com a bola, devolveu pro John Lennon. Bola, Lennon tá na área, pode ser a bola, mandou pro meio, chutão, salva o goleiro. Josimar não pega a chute. E aí depois, meio que num susto, ele salva um chute ali do Yuri. Evolução, tá aí o Juninho. Não conseguiu tirar. Yuri com o rebote. Fintou. Boa bola pro Didira na frente. Giba tentou o drible. Yuri bate pro gol. Carimbou ali o Juninho. Não tirou o Maurício. Tá valendo. Essa bola não saiu. Tudo isso é legal.